Amigos da Band News, de volta aqui na sala de imprensa do Juventude para falar com o Guilherme Parede. Depois desse resultado importante na Parede, o Juventude é um adversário que brigava também para entrar nesse G4 e o Vila conseguindo isso, a importância nesse momento para a equipe dessa vitória e também de conseguir esse resultado. Olha, muito feliz. Jogar aqui a gente sabe que é muito difícil, mas a gente vinha de resultados negativos e a gente precisava muito da vitória. Graças a Deus vencemos bem, entramos no G4 novamente e retomamos o nosso caminho, né? A gente saiu um pouco do trilho, mas voltamos novamente e estamos mais vivos que nunca. Bom, agora faltou luz aqui, voltou a luz no Jacone. Parede, a importância do Marquinhos nesse curto espaço que ele teve com vocês, mas hoje já deu para ver um pouco da ideia dele, né? Marcando a saída do Juventude, trabalhando uma situação ou outra. O que que deu para trabalhar com o Marquinhos nesse espaço? Olha, foi muito pouco tempo, foi mais a conversa, mas o pouco tempo que ele teve ali no comando com a gente lá em Goiânia, a gente pôde trabalhar o que ele queria, que é marcar lá na frente, que é pressionar a equipe adversária e surpreender. E foi o que aconteceu aqui, a gente conseguiu ali, fomos felizes nas finalizações, nas bolas paradas, conseguimos fazer o gol e saímos com a vitória, que é o mais importante. Hoje era um clima um pouco contrário para ti, né? Porque o torcedor do Juventude pegou no teu pé a cada momento que pegava na bola, até pela campanha do ano passado, que o time todo do Juventude acabou não indo bem no Brasileiro da Série A, né? Isso te motivou de alguma forma, aquela vaia? Como é que foi o sentimento dentro da partida? Olha, acho que o futebol no Brasil, a gente sabe que é muita cobrança, né? A gente não teve um ano tão bom, um ano como a torcida esperava, né? Mas não é sempre como que a gente quer. Enfim. Mas eu fico feliz de jogar aqui, eles vaiando ou não, para mim pouco me importa, nunca me importei com isso, com torcida me vaiando ou não. Sempre tive meu altos e baixos, em qualquer equipe que eu passei, mas sempre fui feliz e pude ajudar, pude me entregar onde eu passei. Nunca faltou entrega, nunca faltou empenho, então eu saí daqui de cabeça erguida, triste por deixar o time na segunda divisão. Porém, fiz o meu papel, fiz o meu trabalho, também não tive a sequência que eu queria ter. Estava voltando de lesão, uma lesão muito delicada, que foi um ligamento cruzado. Mas pude jogar e o pouco que eu joguei, eu pude dar o meu melhor. Não aconteceu como eu queria, não aconteceu como eu esperava, mas eu saí daqui de cabeça erguida. Agora eu estou no Vila Nova, muito feliz, muito motivado, fazendo uma ótima temporada, tendo a sequência que eu precisava ter. E muito feliz de vir aqui vencer, ainda mais contra eles. Valeu, obrigado Guilherme Parede, bom retorno. Um Valeu, destaque aqui dentro da programação da Band News, que está aqui no estádio Alfredo Jaconi, acompanhando toda a movimentação do Vila Nova, saída dos jogadores. Só trazer aqui também destaque a sala de imprensa do Juventude do outro lado, aqui a sala de imprensa da equipe visitante no estádio Alfredo Jaconi. Daqui a pouco está chegando por aqui também o presidente Hugo Bravo para falar sobre essa vitória do Vila Nova, Paulo.